Como um livro sendo folheado rapidamente, séculos de história passam defronte a nossos olhos todos os dias. A forma como vivemos e organizamos nossas vidas em uma moderna metrópole, os cultos, as práticas religiosas ou políticas, conflitos que eclodem, revoluções, formas de pensamento e de filosofia, os símbolos, as letras e as formas narrativas presentes nos livros, na televisão ou na internet. Brasil atual. Um país continente, com mais de 200 milhões de habitantes. Gente vivendo suas rotinas e escrevendo suas histórias. Tomando café da manhã, almoçando, casando, caminhando pela cidade, rezando. O quanto do que somos devemos ao passado? O quanto da essência brasileira foi formada há séculos em outras terras? Quando os primeiros portugueses pisaram em areias brasileiras, trouxeram consigo costumes, crenças, língua. Migraram para o novo mundo, um velho mundo mediterrâneo, de sabores, sons e cores. Uma essência que foi construída desde a Idade Antiga. Essa cultura mediterrânea não está restrita aos livros de história ou à geografia. Ela se encontra viva em cada um dos nossos passos, nas nossas rotinas. Opera quase como um código secreto, presente no convívio social. Conceitos e ensinamentos com séculos de existência estão mais perto do que imaginamos. São o tempo todo vividos e revividos. Observar essas permanências é aprender mais sobre nós mesmos. No mundo clássico grego, banhado pelo mar Mediterrâneo, o filósofo Aristóteles definiu o homem como um ser político que vive em comunidade. É no âmbito da polis, da cidade, que o ser humano, o animal político, se realiza plenamente. Mas o que é uma cidade? Como ela se organiza e se estabelece? Quais são as regras que organizam a vida comunitária? Os grupamentos humanos, as comunidades, elas começam a se configurar num período relacionado à pré-história, a uma época anterior ao próprio desenvolvimento da história manuscrita. Então nós podemos perceber que algumas comunidades começam a reunir-se, principalmente visando uma busca pela proteção e pela segurança. Essa necessidade gera exatamente a configuração do que nós entendemos por aldeias. São pequenos grupos que começam a conviver e vivem uns próximos dos outros. A história humana começa com pequenos grupos de caçadores e coletores nômades. Com o desenvolvimento da agricultura e da pecuária, as famílias vão se estabelecendo em locais fixos e se encontrando de tempos em tempos para realizar trocas de produtos, ritos religiosos e para o convívio. É assim que surgem as aldeias e, mais tarde, as cidades. Nós podemos perceber que, a partir daí,
os grupos começam a buscar a escolha de determinados indivíduos, que seriam indivíduos mais destacados, para que esses indivíduos começassem a organizar a vida coletiva. Através do quê? Através da caracterização de determinadas leis, ou mesmo a caracterização de uma constituição política que vai ser a origem das constituições que nós conhecemos nesse mundo da polis e da quiuitas. As cidades são formadas por elementos concretos e abstratos. As construções, a organização do espaço físico, as ruas, as casas, os templos, os espaços para reuniões, solidificam e concretizam os elementos abstratos que constituem as cidades no plano das ideias. Quando nós falamos de cidades, a impressão que todos temos é de que são organizações, entidades, espaços que surgem de repente, hora por outra desaparecem, e isso geralmente é entendido de uma forma muito maniqueísta, mecanicista. O que nós temos que compreender hoje é que as cidades, elas fazem parte do processo histórico. Em determinados contextos, elas se contraem e depois, em seguida, por conta de movimentos, por conta de forças de natureza variada, elas se projetam, ampliam-se. A polis que nós herdamos, ou aquela que nós somos a herança relacionada a ela, está à volta do ano 900, 800 a.C. A partir daí é que nós temos aquilo que nós conhecemos como a polis arcaica e clássica grega, que vai ter, por exemplo, origem basicamente também nos ambientes religiosos, onde você tem uma acrópole e também uma ágora, onde existe um mercado, onde as pessoas fazem toda a sua atividade comercial. Um olhar atento para as cidades revela a cultura dos povos, sua relação com a natureza, suas crenças e sua forma de organizar a realidade. Na verdade, as cidades elas estão mais ou menos fundadas ou estão vinculadas a regiões ricas, áreas de planície e de passagem de rotas comerciais. A partir dessa necessidade, vamos assim dizer, de uma estruturação, é que essas cidades começam a crescer. O conceito das cidades gregas foi pouco a pouco se espalhando pelo mundo, através dos grandes movimentos políticos, sociais e econômicos que ocorreram a partir do século 8 a.C. Depois foi a vez do conceito romano, que se espalhou durante os séculos 3 a.C. e 2 d.C. O fato é que essas cidades, como a gente está chamando assim, elas iniciam-se como pequenos castros, uma acomodação de algumas populações, de pequenos contingentes, se ampliam. E a gente poderia chamar de burgos, o próximo estágio. Desses burgos se avançam para cidades. Mas observem, as cidades, nesse caso, elas são restritas a um ambiente de palácio. É uma estrutura, vamos assim dizer, bastante reduzida para os nossos padrões hoje em dia, mas é uma estrutura de defesa igualmente. Quer dizer, esses palácios têm sempre a figura de um soberano, de um monarca, de um basileus grego, onde ele recebe apoio de elementos aristocráticos que, no fundo, são todos oriundos de uma ancestralidade mitológica. Eles próprios criam o seu antepassado. Então, a partir desse momento, nós vamos começar a notar que as póleis começam a surgir. As cidades romanas fundadas na Península Ibérica desde o século 2 a.C. levavam o nome do fundador. É o caso de Braga, em Portugal, que se chamava originalmente Bracara Augusta, e Pamplona, na Espanha, fundada como nome de Pompaelo, Pompeu. Os romanos conquistam as áreas, as legiões se estabelecem em determinados acampamentos, e a partir desses acampamentos fundam-se aldeias e, consequentemente, cidades, quiuitates, né? Eu queria dar um exemplo das cidades no mundo muçulmano, né? A propósito da organização da praça, organização geográfica. Essas cidades no mundo muçulmano, elas têm um centro que não se confunde necessariamente com centro geográfico. Esse centro ele é ocupado pelo quê? Pela mesquita. E o que é mesquita? É um lugar de oração, mas ela também é um lugar de estudo.
E ao perto dessa mesquita há a praça. Nessa praça existem as lojas. E essas lojas, elas são localizadas em filas, formando uma espécie de quadrilátero. Essas filas, por isso, por essa feição de quadrilátero, elas se tocam, favorecendo intensas trocas econômicas e culturais. Junto com a organização física das cidades, conceitos como o direito também foram se espalhando. O direito romano e a lei das 12 tábuas, por exemplo, organizavam a vida citadina e mediavam os conflitos entre os cidadãos. A importância do direito em Roma, no âmbito da cidade e, em geral, em todos os âmbitos, no âmbito da cidadania privada e no âmbito público da política, é realmente muito importante. Cuando hoy decimos que el derecho es la base de Roma, o mejor dicho, que Roma es el pueblo del derecho, es porque el derecho que se crea en Roma llega hasta nuestros días, llega hasta los códigos europeos, pero llega también al código brasileño por la influencia de los códigos europeos, y ese derecho tiene una importancia trascendental en el marco de la ciudad. Por lo tanto, el derecho público ayuda a configurar la ciudad. Da antiguidade à Idade Média. Quais cidades sobreviveram? Quais conceitos permaneceram vivos nas comunidades medievais mediterrânicas? O que determina uma cidade se tornar mais importante na época medieval, por exemplo, em relação à época romana? Principalmente o fato de que os eixos de poder, eles vão sofrer algumas inflexões. Na época medieval, nós temos, por exemplo, um centro de poder que vai se deslocar desse espaço propriamente mediterrâneo, que é romano, para o norte. As outras organizações que se desenrolam a partir daí, elas levarão a essas projeções e, ao mesmo tempo, algumas apagamento de algumas cidades tão pujantes na época romana. De um modo geral, o que fundamenta essas oscilações tem a ver também com uma, vamos dizer assim, uma dinâmica econômica. Criam-se rotas, essas rotas que são comerciais. Por onde passarem, elas representarão o quê? Caminhos por onde irá o dinheiro, por onde irá o comércio, as ideias e tudo isso no momento em que for conveniente uma rota que seja mais ao norte ou ao sul, dá destaque a algumas cidades que estão nesse trajeto. Quando a gente pensa em centralidade religiosa, eu acho que o primeiro exemplo que nos vem à nossa mente, até pela nossa vida contemporânea, é o caso de Meca. Né? A gente tem que pensar que antes das revelações que vieram para o profeta Maomé, a cidade de Meca já era uma cidade esplendorosa, para a qual também convergiam diferentes interesses. É uma cidade que tinha uma Kaaba consagrada a vários deuses. No momento em que Maomé começa a ter essas revelações, e começa também a convencer as pessoas de que das revelações do monoteísmo, o que se começa? Há uma grande diferença em relação ao santuário de Meca. E por conta dessas transformações que ele propõe, ele até precisa sair de Meca e vai para uma região que não tinha o esplendor de Meca, que é Medina. Há uma questão bastante interessante, porque em Medina, os primeiros muçulmanos, eles rezavam voltados a uma cidade, que é a cidade de Jerusalém. Em 624, Maomé ele propõe, ele convida os muçulmanos a mudar a direção dessa oração. Eles começam a não mais rezar voltados
para a cidade de Jerusalém e se voltam para a cidade de Meca, que para mim é muito simbólico do interesse que o profeta tinha de voltar à sua cidade, afinal. E nós sabemos que até hoje, uma das obrigações rituais de todo muçulmano é a viagem a essa cidade. Então, falar sobre cidade no mundo muçulmano é um tema central, é uma das obrigações rituais de todo muçulmano, a que a gente dá o nome de Hajj. As cidades medievais tinham como marcos os passos régio e municipal, os mercados, a catedral e as igrejas, a universidade. Nesses espaços, a vida pública florescia. Mercadores anunciavam seus produtos. Arautos anunciavam notícias e decretos reais. O destino das pessoas era disciplinado e instruído nas igrejas. Pequenos grupos, muitas vezes ligados à religião ou à nobreza, aprendiam a ler, escrever e filosofar em locais dedicados ao saber. No fundo, nós temos que lembrar que a estrutura das cidades, por exemplo, a partir do século II depois de Cristo, até o século VIII, grosso modo, preservam, mantêm aquele plano que existia anteriormente. Quer dizer, a tradição romana ela vai continuar existindo e com um detalhe, a cidade não desaparece nesse período que nós denominamos como a Antiguidade Tardia. Nós encontramos várias e várias informações sobre várias e várias cidades, tanto no Ocidente como no Oriente. O Oriente, então, é pujante. Há o caso de Constantinopla, por exemplo, que é emblemático. E o que Procópio de Cesareia nos fala a respeito de Constantinopla no século VI? Que era uma cidade para a qual convergiam diferentes interesses. Quer dizer, se você estava com uma necessidade premente na sua vida, você ia a Constantinopla e ia ter possibilidade de ter o seu desejo ou a sua necessidade atendida. Tinha até hospedaria, até para as pessoas que não tinham condições de pagar uma hospedagem, o imperador, que era no caso Justiniano, disponibilizava um local para que a pessoa pudesse se abrigar. Então era uma cidade de fato esplendorosa. E no mesmo século, um bispo como Gregório de Tours, já no âmbito do Ocidente Latino, vai nos dizer o quê? Vai reclamar do descalabro da civilização. Então veja, olha que interessante. No mesmo século, no mesmo momento, convivem diferentes temporalidades, diferentes ritmos de Ocidente a Oriente. Nós não temos mais, na Antiguidade Tardia, um Senado. Nós temos um monarca que, de certa maneira, ocupa aquele espaço que anteriormente era um espaço senatorial. Além desse espaço político, propriamente dito, onde você tem um rei e os aristocratas que o cercam, a nobreza que o apoia, você vai encontrar também um outro espaço, que é o espaço religioso, das basílicas, que é herdeiro daquele espaço da época romana, dos templos, dos oratórios, pois agora nós encontramos na figura dos bispos e dos clérigos, de certa maneira, um espaço religioso cristão, cristianizado. E também nós encontraríamos, igualmente, o espaço do mercado. O mercado ainda é importante na Antiguidade Tardia. Nós temos várias indicações de comerciantes judeus e sírios na Península Ibérica que formavam bairros dentro de algumas importantes cidades. Esses comerciantes é que faziam o contato com o comércio do Oriente, que trazia todo tipo de produtos dessas regiões e levavam os produtos do Ocidente para lá. E você sabe, nós sabemos muito bem, que juntamente com a atividade comercial também temos uma difusão da cultura, do conhecimento. Manuscritos circulam, ideias são passadas e é isso que traz a pujança e a riqueza da vida em comunidade. A Idade Média é marcada pelo sistema feudal e pela relação desigual entre senhores e camponeses, além do poder do clero. Mas a vida no campo é regida pela cidade, que desempenhava o papel de centralidade administrativa, espiritual, comercial e financeira. Essas cidades não existem per si. Elas estão imersas num ambiente que envolve também o meio rural. A forma como, por exemplo, a hidrografia define,
né? Desde sua origem, uma acessibilidade maior às cidades, é natural que compreendamos que, a nível de deslocação, numa época romana, medieval e até moderna, esse será um fator decisivo para a projeção de uma cidade. No entanto, nós temos que ver que ela não está só virada para fora. A cidade, no sentido de fora de uma região maior do que aquela que ela congrega, ela se relaciona com esse meio rural. Esse relacionamento é muito rico. Quando nós temos uma cidade que recebe mais pessoas, que tem mais produtos, que se aquece economicamente, essa cidade prospera. Com isso, essa cidade se torna um objeto de desejo do homem do campo, que quer buscar melhores condições de vida, que quer conseguir condições de estabelecimento, que quer buscar, inclusive, diversão, que quer buscar os jograis que cantam nas praças e nas ruas, que vão em busca também de assistir festivais, carnaval, festas em geral, o próprio teatro. Tudo isso se faz de forma pública. Essas pessoas buscam também isso, esse lado lúdico da vida que o meio rural oferece tão pouco. Já em relação à universidade, isso é um elemento a mais. Teremos alguma oportunidade mais à frente de falar sobre as universidades, mas não se esqueçam que a população universitária, tal qual hoje, é uma população buliçosa, na melhor das hipóteses. É uma população que agita a cidade, que a torna fervilhante. Ora, considerando que nós estamos falando de um espaço, estamos falando do Ocidente Latino, em que essas cidades estão em franco crescimento, são como estrelas cadentes no céu, atraindo os olhares e até a deslocação de muita gente para lá, elas se expandem, elas se tornam importantes referências econômicas, políticas, etc. Há um livro muito interessante do grande historiador francês Georges Duby, que é um dos últimos livros da vida dele. Na verdade, é uma entrevista que ele concede, chamado Ano 1000, Ano 2000, Na Pista de Nossos Medos. E logo no início desse livro, ele fala a respeito de uma consequência da expansão das cidades, né, na altura do século XII. Ele diz que foi a primeira vez em que a miséria foi visível, perceptível. Então, essa expansão, ela promoveu a vinda de pessoas que no ambiente citadino, sem ter a que recorrer, elas ficaram numa situação de completa miséria. A diversidade também contribuiu com as mudanças na configuração das cidades medievais mediterrânicas. Os germanos chegaram do leste no século V e VI, os muçulmanos do sul entre os séculos VII e XV. Vikings do Norte, entre os séculos 9 e 10. E os magiares das estepes asiáticas, nos séculos 10 e 11. Não existe um processo mecânico de uma cidade desaparece para que outra se projete. Essas cidades crescem, elas vão ter processos de desenvolvimento próprios, serão grandes referências também em termos acadêmicos. Nós veremos algumas cidades que se projetam única e exclusivamente pela existência ou disponibilidade de universidades dentro destas cidades. Então a gente já percebe que essas cidades acabam sendo, tendo, não diria uma vida própria, mas acompanham definitivamente os processos. Isso só se nós falarmos do Ocidente Latino, que é uma interseção entre tradições que são islâmicas, que são hebraicas, que também convivem nesses espaços, e que acabarão também dando sua contribuição na composição, na construção e até no desenvolvimento dessas cidades. Como estas formas de organizar a vida em comunidade atravessaram o tempo e o espaço, chegando até a realidade brasileira? Quais são os marcos das nossas cidades que são heranças mediterrânicas? É sobre isso que vamos falar no próximo bloco.
através do mar Mediterrâneo e além. As grandes navegações foram uma espécie de salto no escuro, enfrentamento de um mar que, na época, se julgava habitado por monstros marítimos e abismos sem fins e intransponíveis. Chegar ao Novo Mundo foi um choque cultural até hoje não resolvido na história da humanidade. Na América do Sul, portugueses e espanhóis encontraram inúmeras populações indígenas vivendo em terras vastas. Mas a cultura europeia não veio de maneira unilateral, como a história oficial tende a contar. Os conquistadores do Novo Mundo aprenderam várias formas de vivência e hábitos de vida que mudariam o seu jeito de pensar o mundo. E essas formas estão presentes até os dias de hoje entre nós. Marco Zero de Curitiba. Os historiadores consideram que foi aqui que começou o desenvolvimento da cidade, que é hoje a capital do estado do Paraná. Quando nós fizemos o acompanhamento da instalação de fibra óptica ao lado da, em torno da Praça Tiradentes e em direção a Nestor de Castro, nós recolhemos muito material que os operários expunham, porque abre-se uma vala para a colocação dos cabos. Mas o surpreendente foi que na esquina da Rua do Rosário, nós encontramos fragmentos de cerâmica tupi-guarani. Sempre alimentei um pensamento que Curitiba, deixando de lado as lendas de implantação de Curitiba na Praça Tiradentes, que eles, os portugueses, se instalaram numa aldeia indígena pré-existente. Isso era norma no século XVI, XVII, especialmente por parte dos religiosos, que queriam cristianizar, queriam conquistar os índios pelo ensinamento religioso. Então, ele chegava numa área, via a potencialidade, quer dizer, quantas aldeias existiam no entorno, que compensariam, então, a instalação de uma redução. E, estrategicamente, elegiam uma para sediar essa redução. Oficialmente, a Praça Tiradentes é o marco zero da cidade, o local onde tudo começou. Uma das curiosidades é que, apesar da colonização portuguesa, a praça foi construída em formato espanhol. As vilas espanholas do século XVI, no Paraná, também foram instaladas pelos militares espanhóis em cima de aldeias indígenas pré-existentes. Por que que Curitiba seria diferente? Ela era de um formato retangular muito grande, como nos assentamentos espanhóis, não portugueses, espanhóis. Ela tinha 170 de comprimento por 130 de largura. Em torno dela viviam os proprietários de sítios e suas marias, que estavam distribuídos em torno de Curitiba. Especialmente, eles se concentraram muito no Barigui. E tinham por obrigação construir uma habitação na praça e ocupá-la por ocasiões de festejos religiosos e comércio. O restante do tempo era dedicado às atividades das sesmarias e sítios. A história marca o dia 29 de março de 1693 como o primeiro dia da cidade de Curitiba, data da instalação do Pelourinho. A forma como há uma centralidade nessas cidades é também algo a destacar.
As famosas plazas maiores, que seriam modelos de organização espacial das cidades ibéricas, elas chegarão ao Brasil não na forma exatamente idêntica, mas na proposta. Uma centralidade também administrativa à volta da praça, uma centralidade também ligada à presença de uma igreja que será o ponto de referência religiosa nessa cidade, nessa praça. Essa Plaza Mayor, ela congrega, da mesma forma que aquelas praças que seriam originárias lá da época pré-romana, elas também tinham essa vocação de ser a centralidade, o ponto de integração e de aproximação. No fundo, seria o equivalente, assim, a um centro administrativo em vários níveis. Que nós costumamos sempre falar dos primeiros navegadores que chegam, Cabral e outros, que nos trarão os marcos. Esses marcos que são colocados como uma espécie de demarcação de qual posse, de qual reino que toma posse dessa terra. Nós podemos expandir isso de uma forma talvez mais refinada para o Pelourinho. Nós temos aqui mesmo em Curitiba, ali mesmo no Marco Zero da cidade, o antigo Pelourinho, ou o que sobrou dele, não é? Esse Pelourinho não é apenas um monumento, não é apenas um material, não é apenas um monumento físico, ele tem uma representação. Da mesma forma que no Aleimar, esse Pelourinho, ele será uma referência administrativa e jurídica. É junto ao Pelourinho que se cumprirão as sentenças e se promoverá o castigo aos criminosos. Apenas com a instalação do Pelourinho em Curitiba, se pode falar da instalação de uma vila. Então, assim, nós temos a Vila de Nossa Senhora da Luz dos Pinhais, porque o Pelourinho demarca essa existência e essa representação de poder administrativo. Então, vejam, a Curitiba, nesse momento, alçaria a uma condição superior do ponto de vista administrativo. Não seria apenas uma localidade, não seria um é mais que isso, é uma vila. Mas muito antes dos registros oficiais, esta região localizada no primeiro Planalto Paranaense já era casa de tribos indígenas. E estes povos organizavam sua vida comunitária de forma diferente, como revelam diversos achados arqueológicos. Infelizmente, a construção daquele memorial de Curitiba, que fica já em direção alta do São Francisco, não teve nenhum atendimento arqueológico. E ali deve estar o sítio arqueológico. Porque o índio nunca implantava a aldeia no banhado. A Praça Tiradentes, grande parte dela era no banhado. Então, a partir da Praça Tiradentes, desse ponto que eu mencionei, onde foram encontrados os fragmentos do Tupi-Guarani, começa a se elevar, é a encosta. Então, os índios sempre implantavam as aldeias nas encostas das elevações. E perto de cursos fluviais. Ali nós temos o Rio do Ivo, né, que não chega a ser rio, é um riacho, um córrego. Antes de 1693, os indígenas que viviam nesta região já tinham entrado em contato com o homem branco, muito provavelmente na primeira descoberta de ouro em terras brasileiras, que aconteceu justamente na região de Curitiba. De Curitiba não sabemos exatamente quando começou a ocupação dos campos de Curitiba e a Praça Tiradentes. Seria meados do século XVII, aliás. Meados do século XVII, porque antes desse aglomerado, nós tínhamos arraiais no entorno. Eram os faiscadores, os que procuravam o ouro de aluvião nas margens dos riachos aqui de Curitiba. Então, a descoberta oficial de ouro é feita por Gabriel de Lara, né, ele que faz o registro. E isso começou a atrair uma população grande para Curitiba. Vinham de São Paulo, de Paranaguá, que já estava existindo nessa época, até de Minas Gerais vieram mineradores atraídos pela fama. Foi a primeira descoberta de ouro. Thank you.
nas esquinas de Curitiba, encontramos conexões. Marcas das heranças espanholas e portuguesas. Nelas, a genética grega e romana. E a mistura com a cultura indígena e africana, que também fazem parte do nosso DNA. Nas construções concretas ou na construção simbólica da vida em sociedade, os signos mediterrânicos da antiguidade se mantiveram vivos na Idade Média, atravessaram o tempo e o espaço. Chegaram até nós e reconstroem em silêncio esse mundo que nasceu há quase 3 milênios e que está vivo até os dias de hoje.